nas brigas. Meu Deus. Parlamentares apresentam 400 requerimentos na CPMI do golpe. Oposição quer que a ONU acompanhe os trabalhos. Vai, Aniele. Pois é, Amadeu, essa semana, né, durante a reunião da CPMI, o presidente vai ter que colocar ali em pauta alguns desses requerimentos, não todos, né? São quase 400, 396 protocolados até agora no sistema. E dentre eles, esse pedido da senadora Damaris Alves, do Republicanos aqui do Distrito Federal, bolsonarista, pede que o Alto Comissariado dos Direitos Humanos da ONU, Organização das Nações Unidas, acompanhe também os trabalhos da CPMI do dia 8 de janeiro, porque, de acordo com ela, teve ali situações arbitrárias na prisão de cidadãos, como crianças e idosos, aqueles que estavam aqui também em frente ao quartel-general do Exército no dia 8. Dentre esses pedidos, Amadeu, há pedidos de informação, também de quebra de sigilo, de convocação e de convite. O campeão do número de pedidos de convocação é o general Gonçalves Dias, o ex-chefe aqui do Gabinete de Segurança Institucional do Palácio Planalto, que tiveram aquelas imagens que foram divulgadas do comandante aqui no Palácio do Planalto, circulando entre os manifestantes. Então, já tiveram ali 13 pedidos de convocação do general. Além disso, também estão na lista outros militares. A expectativa de alguns parlamentares é que pelo menos 45 militares sejam ouvidos. Também tem general Heleno, que era o outro chefe do GSI no governo Bolsonaro, e Braga Neto, que era o ministro da Defesa e foi candidato a vice com Bolsonaro. Há uma também tentativa da oposição já de pedir mais informações sobre a viagem do presidente Lula no dia 8 ao interior de São Paulo, a Araraquara. Eles querem impor essa narrativa de que o presidente tinha informações privilegiadas sobre essa possível invasão, que na verdade não estava aqui em Brasília no dia. Assim como a base do governo quer aproveitar também esse espaço para desmistificar essas teorias da oposição. Só, muito bem, só precisa avisar para eles aí da CPI que é inconstitucional, é impossível convocar presidente e ex-presidente, viu? Tem que avisar aí para a mesa diretora que não pode. Tem um monte de gente aí querendo convocar presidente, Bolsonaro, não sei quem é ex-presidente, não pode. CPI não tem poder para convocar presidente, ex-presidente. Simplesmente assim, a Constituição veda essa possibilidade. Deixa eu ouvir. Não cogitaram a possibilidade de convocar Lula, né? Falaram da possível convocação de Bolsonaro ou convite. Pode. Ele, no caso, é ex-presidente. Mas vale lembrar também, Amadeu, que todos aqueles que já são investigados pela polícia, porque já tem investigação há 5 meses e a gente sabe que a finalidade dessa CPMI é outra, não é exatamente propor à justiça uma outra denúncia, porque já há, né, uma em estado bastante avançado, é que todos esses que já estão sendo investigados, eles têm essa prerrogativa de não comparecer à CPMI, porque eles, constitucional, não produzir provas contra si. Ô Farol, então será mais mesmo para nosso entretenimento? E é uma estratégia da direita para se contrapor ao desejo do governo. Qual é o desejo do governo? É uma CPMI rápida. Uma CPMI que chega, mostra a narrativa do governo predominante, olha, eles tentaram o golpe com o apoio do ex-presidente Bolsonaro, acabou, foi isso que a gente apurou. Mas a direita disse, não, de jeito nenhum, a gente quer esticar essa corda, porque eles jogam, apostam as fichas de que isso vai ser melhor para a direita do que para o governo. Silas? Eu acho que vai ser um teatro a céu fechado, né? Não tem sentido muita. A troca de amabilidade. Espero que ninguém vá às vias de fato. Se eu fosse uma loteria, eu jogaria no empate. Né? Vai dar empate, porque um vai querer descobrir se o Bolsonaro foi quem mandou os caras ir lá invadir. O outro vão saber, querem saber também se o Lula mandou o G. Dias da água com gás ou foi sem gás
para os manifestantes, né? Então, tudo isso vai terminar em empate, 0-0. Pois não, Franci? Alguns parlamentares extrapolam nesses requerimentos hoje. Pela manhã, inclusive, a senadora Damaris Alves protocolou alguns requerimentos pedindo contato, endereço, até mesmo do chefe da segurança que acompanhou o Lula nessa visita a Araraquara. Outro senador, Marcos Duval, pediu as imagens completas da CNN. Sendo que o GSI, Amadeu, já liberou essas imagens na íntegra. Então, falta até o conhecimento de Marcos Duval a investigação. Não é parâmetro, não, né? Não, Marcos Duval, nós não podemos, basear muito, não. Fala aí, Apodaca. E nem a princesa regente do Marajó, mas tudo bem. Amadeu, vai ser espetáculo. Princesa regente do Marajó. Mas é isso mesmo, vai ser espetáculo, é para as câmeras, muita gente vai trabalhar a própria reeleição, né? Não, não, não é isso não. É porque tem, o Ciro sabe disso, tem eleição de prefeito ano que vem. Também tem. Tem um bocado de candidato aí. Então, é isso, a gente segue o fluxo, né? E a Ranieri vai... Servindo muito para a gente. E a Ranieri com muito trabalho, trazendo aqui para nós as compilações. Ô, Ranieri, e o marco temporal, como é que fica? Vota amanhã, como é? É, o presidente da Câmara, Arthur Lira, ele está sinalizando que quer sim votar esse marco temporal amanhã, junto com a medida provisória da reestruturação do governo. Eles querem votar antes o marco temporal, que é aquela medida que permite apenas que os indígenas fiquem nos territórios que eles estavam até a promulgação da Constituição de 1988, coisa que o próprio Ministério dos Povos Indígenas, outras organizações são contrárias a esse projeto de lei que está tramitando e em caráter de urgência, sem precisar passar por comissões, direto para o plenário. A gente mostrou a aprovação aqui dessa urgência na semana passada e, por isso, a bancada ruralista, que tem total interesse na aprovação desse projeto de lei, vai marcar presença quase na sua totalidade nessa votação de amanhã. É um recado, sim, do presidente da Câmara, porque depois a gente sabe que essa pauta vai passar pelo Supremo Tribunal Federal e aí a palavra final vai ficar com o STF e a tendência ali do outro lado da Praça dos Três Poderes é que eles declarem como inconstitucional essa questão dessa delimitação até a data da promulgação. E a medida provisória... Sim. E a medida provisória... Da reestruturação do governo perde a validade na quinta-feira. Portanto, eles querem votar também amanhã e como vai ter essa presença forte desses parlamentares da bancada ruralista, o governo está orientando a sua base a não apresentar destaques, porque aquilo que está ruim pode ficar ainda pior. Eles podem esvaziar ainda mais o Ministério do Meio Ambiente e também dos povos indígenas. A ideia do governo é deixar como está e daqui a algum tempo enviar um decreto para que, publicar na verdade, né, um decreto para que as atribuições desses ministérios possam ser compartilhadas. Okay. Inclusive a gente mostrou aqui. Obrigado, Ranieri Veloso, ao vivo, direto de Brasília. Obrigado, Ranieri. Meu tempo aqui. Vai ser muito despejo, viu? Porque houve um avanço, na verdade. Atenção, hein? Augustus Medicina Diagnóstica, a sua saúde em primeiro lugar.